は一人救えねえやつが木陰になんてなれるかよ。そうだろ、サスケ。Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Sasuke sem identificador. Seja bem-vindo a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou trazendo aqui pra vocês, molecada. Finalmente, família, vamos fazer aqui um detonado, tentando jogar aqui o modo história, molecada. Nossa senhora, já tô bastante empolgado, rapaziada. Deixa aqui nos comentários, família, dicas pra mim, mano, que eu nunca joguei ele, nunca tentei zerar, tá ligado? Vamos fazer essa série aqui, mano, hypar bastante, beleza? Espero que vocês curtem bastante, molecada. Tô jogando aqui na versão aqui dublada, aqui em português. As legendas vai estar tudo dubladinho, bonitinho pra vocês, tranquilo, tropa? Então, no começo do vídeo, já peço aqui pra você deixar muito like, mano. Deixa o like aqui, arregaça no like. Compartilha com seus amigos também essa série. Quem não acompanha aqui o Naruto Ultimate Ninja, assim. Se inscreve no canal aqui se você não for inscrito. E ativa o sininho pra não perder os conteúdos aqui, mano. De novos episódios que eu vou trazendo aqui desse detonado do Naruto Shippuden Ultimate Ninja 5. Tranquilo, tropinha? Então, vamos lá, tropinha. Sem enrolação nenhuma, já vamos iniciar aqui essa série, mano do céu. Pô, tô muito hypado, hein? Então, só bora, Alec. Chama, modo história. ナルト、それにサクラだ。その声は、やっと見つけたってばよ。サスケ、サスケ、こんなところにまで何の用だ。お前を連れ戻しに来た。子供のままだな、ナルト。お前には火影になるっていう夢があるんじゃなかったか。サスケ君。ナルト。早い。あの時のお前、俺の気まぐれによって助かった。けどな、今度は俺の気まぐれでお前は命を落とすんだぜ。仲間一人救えねえやつが火影になんてなれるかよ。そうだろ、サスケ。Então vamos lá, rapaziada, já vamos iniciar aqui com a chegada do Naruto aqui em Konoha, moleque. Nossa, que cena nostálgica, hein? 2 anos e meio.
É verdade. Da hora, mano. Eu falei pra vocês, tá tudo dubladinho, né, rapaziada? Legendado aqui em português. Sempre impetuoso. Nossa, família. Saudades ver o Senin, mano. Chega, bate no coração, hein, tropa. Naruto olhando aqui com Konoha, né? Matando aqui a saudade. Nossa. Da hora. Olha os roxos dos Kage, moleque. O game roxo vai estar lá, hein, Naruto Uzumaki. Quer dizer, o teu roxo, né? O meu não, pô. O meu tá feio. Carinha dele de felicidade. Caramba, eu tô me sentindo tão nostálgico. Tão nostálgico. A aldeia não mudou nadinha. Da hora. Porque o Erosenin, super suave. Boa, garoto. Dá pra ser menos distraído? Eu não sou mais aquele garoto magrelo. Mano, que saudade de assistir o Naruto Shippuden, família. Mas o treinamento não vai adiantar nada se for descuidado e pisar na bola. Ó. Será que é ele? Aqui chegou, família, pra ver o Narutinho, mano. Naruto! Naruto, é você! Sakura. Sakura-chan, moleque. Meu amorzinho, só que não. Quando foi que você chegou à aldeia? Acabei de chegar. Há quanto tempo? Quanto tempo, hein, moleque? Nossa, rapaziada, essa série vai estar insana, mano. Meu coração, como é que já tá? Palpitando, hein, molecada. Não foi nada fácil se habitar aqui descontrolado. É por isso que eu tive que comprar essas roupas novas e substituir a tira da minha bandana. Pirralho idiota. Ainda tenho o péssimo hábito de perder a cabeça. Não pode ser. Mano, que massa, velho. Naruto, nós temos que nos apresentar à senhora Tsunade imediatamente. Parece que a gente vai ter que ir lá na Tsunade, hein, molecada. Vovó Tsunade. Acho que não vejo, né? Bom, família, vamos fazer aqui nossa primeira missão, molecada. Partiu. Primeiro capítulo aqui, Naruto volta pra casa, hein? O chama. Ó, o movimento aqui, ó, pra você correr, né, pra trás. Apertar R2 pra pular aqui no X, né? Padrão básico, rapaziada, ó. Pra correr aqui no R2, ó. Ele vai correndo com a mão pra trás aqui, que nem um ninja. Da hora, pra pular aqui X, né, rapaziada, ó. Pra fazer dois pulos, né? Massa. E apertando Start, tem o menu, né, família, ó. Menu de início aqui, ó. Tem uns objetos, tem o modo normal, nossos acessórios, modo de combate e também os itens importantes. Legal. Aqui o estado, família, onde tem o status do personagem, a gente pode aumentar o nível deles, né? Tem aqui o chakra, a força, a defesa, a velocidade. Bem legal também. Já o nosso próximo item aqui, família, tem um mapa completo. A gente, qual os lugares que a gente tem que ir. O próximo item que a gente tem que ir lá na rua do Hokage, né? Tem que falar com a Tsunade, se não me engano. É legal também, o mapa é bem importante, molecada, aqui nesse jogo. Também aqui tem o caderno do Naruto. A gente tem aqui o modo história, né? A gente tá no primeiro capítulo ainda. Aí também tem os eventos aceitos, eventos terminados, injutsu, ações e os registros, né? Quando a gente for zerando aqui nosso modo história. Da hora também. Tem o modo prática, que a gente praticar e tudo. E tem como a gente sair também, né, molecada? E pra gente salvar aqui o jogo, molecada, tem uns bagulhinhos azul, né? No mapa que aparece, ó. São esses aqui, família, ó. Pode salvar aqui. Fazer o nosso save data e também recuperar, né, nosso HP. Se a gente apanhar pra alguém aqui, família, que da hora. Vou salvar aqui nosso jogo. Tá safe, né? Não vou salvar agora não, vou deixar um pouco mais pra frente. Vamos lá, rapaziada. Não fiz nada ainda no jogo, né? Então, vamos iniciar aqui, família. Partiu, molecada. Vamos lá. A sala do Hokage, né? Na Tsunade e tudo. Na rua principal. Lembrando, rapaziada, se vocês quiserem passar algumas dicas, mano, deixa aqui nos comentários, beleza? Se eu esquecer alguma coisa. É a primeira vez mesmo que eu tô zerando aqui o Naruto Ultimate Dia 5. Então eu acho que eu vou esquecer alguma coisa, né? Então deixando aqui nos comentários pra vocês deixarem algumas dicas pra mim, né? Vamos lá, família. Já estamos chegando aqui já, ó. Sou do Kage, hein? Chama. Olha a Tsunade aí, ó. Junto com o Chika e a Temari, moleque. Esse casal aqui, hein? Sei não, hein, tropa. Muito bem. Se é assim, logo informarei qual será a sua próxima missão. Fazer o quê, né? Aguarde, eu entrarei em contato. O que vai aparecer aqui, família? Entra! Entra! Chikamaru! Temari! Olhem só quem voltou! Ó, Naruto Uzumaki tá de volta, hein? Oi, Chikamaru! Naruto! Nossa, quanto tempo! Isso aí é aquele pirralho? Aquele pirralho, aquele moleque. Há quanto tempo, vocês dois? Vovô Tsunade! Há quanto tempo?
Mano, que nostalgia, velho. Isso tudo de novo. O treinamento tenha sido frutífero. Eu mandei muito bem, vovó. Bom, o Naruto apertou cada jutsu cabuloso no Naruto Shippuden, né? Me mostre o que aprendeu, garoto. Como assim? É daquele velho treinamento que vocês estão ligados. Kakashi-san. Sim, sim. O brabo, moleque. Você cresceu bastante, Naruto. Naruto, Sakura. Kakashi fará um teste. Hã? Bora fazer o teste, então. Beleza. Vamos ver como vocês estão agora. Afinal, não desistiram. O velho teste dos guis, hein, família? Eu fiz esse treinamento, sensei. De jeito nenhum. Não me interessa como vão fazer. Nós sabemos. Não tenham piedade se quiserem pegar esses... Vamos lá, rapaziada. Partiu aqui fazer o treinamento do Kakashi, hein? Até logo. Beleza, vamos lá. No modo de treinamento... Tô super contente, mas... Bora, molecada. Humilho, o que vocês acham? Vocês querem que eu comente aqui durante a gameplay ou vocês querem que eu tire meu webcam? Deixa aqui nos comentários aqui na série, beleza? Qualquer crítica construtiva aqui eu vou tentar melhorar. Vamos lá, rapaziada. Sakura foi adicionada à sua equipe. Beleza, editar o grupo aqui, se suave. Vamos lá, rapaziada. Vamos vazar daqui, mano. Vamos ver aqui no mapa pra onde a gente tem que ir, né? Mas provavelmente a gente tem que ir lá no modo de treinamento. Vamos lá, ó. O mapa aqui completo. Exatamente, ó. De treinamento, então vamos lá, molecada. Vamos fazer aquele treino lá dos Gizu, né? Pô, que nostalgia, hein, viado. Ele tá doido. Bora, moleque, chama. Esse é o detonado do Sasuke Vingador, família. Vamos aqui arregaçar esse jogo, hein. Tá doido. Tá, vamos aqui no campo de treinamento. Boa, acho que é aqui pela direita, né, se eu não me engano, rapaziada. É a entrada do treinamento, é pra cá mesmo. Beleza, em frente, acho que aqui do lado esquerdo, né, se não me engano também, aqui mesmo, ó, campo de treinamento, rapaziada, chegamos, hein, família, ó, o Kakashizão esperando a gente, super suave, vendo aquele livro lá do Hero Senin, né, as ideias, velho. Vocês dois. Vamos, chama. O Naruto e a Sakura. Vamos começar? Eu quero que tirem esses sinos de mim. De novo aqui. Lembre, se não estiverem preparados para me matar, não vão tirar os sinos. Os sinos são meus! Beleza, hein? Além disso, bora, Lei. Sinto que é melhor eu ficar esperto. Mano, que da hora essa dublagem ficou, hein? Comecem! Vamos nessa! Vamos nessa, moleque! Vamos começar aqui, rapaziada! Nossa primeira luta aqui na nossa série. Falando aqui com o do Kakashizão, né? O modo história. Pegando os guis, hein? Então, bora, família! Vamos lá, condições, ó, ver seu combate, só jutsu supremo vinculado, hein? Vamos iniciar aqui o combate, molecada. Vamos lá, mano. Os combos aqui desse jogo é bem simples, família. É só apertar aqui bolinha, né? Simples mesmo. Vem, Kakashizão. Vem, moleque. Vai desviar aqui, se eu não me engano, é no R2, né, rapaziada? Toma aí, ó. Esse combo, família. Pra fazer o jutsu, é duas vezes pra baixo bola, ó. A zigue gigante. Duas vezes pra cima a bola, ó. Faz isso aqui, né, molecada, ó. Haha, moleque. Esqueci ainda não, hein, família. Ó o combo do Naruto Uzumaki aí, ó. Ei, moleque. Carrega aqui meu chakra. Toma, toma, toma. Nossa. Esse combo aí que eu fiz, mano. Toma aí, ó. Ultimate Jutsu, moleque. Pra fazer o Ultimate Jutsu, você tem que apertar triângulo e bola, hein, molecada? Bem parecido também com o Naruto Shippuden 4, né? Beleza, eu consegui aqui fazer o dano crítico. Vambora, nossa, olha esse Ultimate Jutsu, família. Você tá doido, hein? Olha que da hora, mano. Nossa senhora, hein? Play, moleque. Senão ela vai me matar. Que da hora, viado. Bom, família. Vai ser aí, que da hora. É a barragem do Naruto Uzumaki, né? Toma, toma, toma. Ó, combo aéreo. Play. GG, rapaziada. Conseguimos derrotar aqui o Kakashizão, né? Mano, que massa. Eu tô jogando aqui pelo controle de Xbox, família. Eu tinha... Eu ganhei facinho. Ganhei facinho. Eu tinha um controle genérico, né? Só que, infelizmente, ele deu problema. Eu tô jogando aqui o controle de Xbox mesmo. Ô, molecada. Conseguimos os keys, hein?
Vocês realmente ficaram mais fortes, podem crer. Fizeram um ótimo trabalho pegando... O Kakashi elogiando, hein? Posso dizer, acho que tô mais forte que você, sensei. Não, aí baixa a bola, né? Até parece. Aí baixa a bola, Naruto. Nós teremos uma equipe em futuras missões. Beleza. Nossa, mano. O professor e aluno se acabaram. Mano do céu, que nostalgia, velho. Joga esse game. Eu esqueci. Eu ainda não comi uma tigela do... Do Lamen. A barriga roncando. Próxima parada, Lamen do Itirá. A gente... Vamos lá pro tio do Lamen. Só nós dois. Ah, tudo bem. Mas... só nós dois, hein, Narutinha. Tá querendo, né? Cabelar o palhaço, né, Leg? Nem vem. Mas... Lamen do Itiraco... Tô ficando com muita fome. Que isso, Narutão. Vamos lá, parece que a gente vai ter que ir lá no Chirakuhara, né? Naquele miojo gostosinho e tudo. Então vamos, molecada. Vai lá então, hein, família. Bom, vai ter alguns itens aqui também, né? Pode soltar aqui a shuriken, ó. Da hora. Vamos lá, molecada, ó. Deixa eu olhar aqui no mapa de novo, né? Tem certeza pra gente ir lá no Chiraku mesmo. Portão da Folha, é. Vamos ter que... Começo de Konoha. Vamos fazer aqui, família. Opa, apareceu alguma coisa, hein? Ó, já tá em japonês já, né? Tá procurando um lugar como esse. Você viu uma nota de papel por aqui? Encontrar uma nota de papel, poderia entregar ela pra mim. Acho que aqui deve ser algumas missões secundárias que a gente tem que fazer, né, molecada? Beleza? Aqui com ele de novo, ó. O ícone de missões. Ao longo da partida você virá ícones de missões. Os personagens eles contêm informações necessárias para a história e outros eventos. E falar com os personagens poderá iniciar e avançar, né? Tipo de ícone de missões. Te indica os personagens que te ajudarão a progredir na história. Indica novas petições. Beleza. Encontrar nota de papel por aqui, você pode me avisar. Vamos lá, rapaziada. Vamos ter que encontrar aqui uma nota de papel pra ele, né? Esse bagulho aqui. Ó, uma nota de papel, essa ideia. Entrega aqui pra ele então, rapidão. Mana, conta esse aqui, mano. Naruto, entrega ele a nota de papel. Ó, já encontramos rapidinho, pô, da hora. Olha esse aqui, beleza. Olha esse aqui, molecada. Cara, fala pra caceta, viado. Operação do diário, hein? É isso aí, família. Esse aqui foi o nosso primeiro episódio aqui do Detonado aqui do modo história na Ultimate em dia 5. Vou salvar aqui o jogo rapidão, mano. Salva aqui, família. E no próximo episódio a gente vai iniciar daqui, né, mano? Pro capítulo 2, hein, molecada? É isso aí, família. Espero que vocês tenham curtido bastante, mano. Se você gostou, aproveita e deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho pra não perder os conteúdos aqui, mano, do modo história do Naruto Ultimate Ninja 5 no canal Sasuke Vingador, tranquilo? Vou ficando por aqui até o próximo vídeo. Valeu, falou, até mais, tropa. Falou!